celebrações anuais são realizadas em homenagem ao chefe de estado que controla a cidade, o general Sebastiano Girabello. I'm the trouble star, punkin instigate. Vontade. Vem ter que ter
É você! Sim, sou eu! Mario! Ah, amigo, uma ajuda, por favor! Sobe aqui, me dá a mão e sobe logo! Acaba com eles! É! Eu aposto que a milícia não esperava pela porra do Rico Rodrigues! Sim, sou eu! Mario! Você não esperava pela porra do Rico Rodrigues! Rico! Quanto tempo! Anos! Você chegou na hora! A milícia de Iravelo teria me matado, com certeza! Bom trabalho, Mario. Vejo que aprendeu uns truques novos. É, você não tá nada mal, hein? Ainda não se protege. Você sempre deve se proteger. Isso é insanidade pura! Eu vi você vindo do avião. E aí você foi tipo, zupa, zupa. Isso foi incrível! Você voltou, eu fico feliz. É bom te ver também, Mario. Os rebeldes estão em apuros. Nós temos que ir. Ei, Mario. Eu dirijo. Mario, cadê você? Estamos encurralados! Estamos chegando! Pisa fundo, Rico! É um rebelde agora! É, sabe como é, né? Uma coisa leva a outra e aí... Oh. Mario Frigo está com uma espingarda lutando contra Diravelo. Não pare, Rico!
ainda funciona. Rico, eu poderia te beijar. Vamos pegá-lo. Esse helicóptero, irmão. Helicóptero, irmão! Bom dia, cidadãos de Medici. Eu sou, aparentemente, a nova voz da rede de notícias do General. Sua única fonte legal de notícias atuais. Foi registrada mais uma semana de Ravello bem-sucedida. Há alguns pequenos relatos sobre manifestações anti-governo, mas temos tropas a caminho para destruir completamente os últimos focos de resistência neste momento. Viva Medici!
Conseguimos, você viu? Quer dizer, eu consegui, você ajudou um pouco. Mas somos um bom time, hein? Frigo e companhia. Só falta o filme da dupla dinâmica. Uau, eu tô demais. Ah, aí está você. Dima, ali o Mar Almarsri. O rádio não quebrou. Escafoide intacto. Ah, este modelo do gancho é velho. Antigo. Hora de atualizar. Venha me ver quando exequível. Ou seria executável. Tenho de investigar qual é. Dima. É bom te ver também, Dima. Ah. Oi. Ah, mudar é bom. Parece confusão. Eu adoro confusão.
Assembleia das Nações Unidas. Lembre-se, a DRM usa máscaras para sua proteção. A justiça de verdade... Estou pronto para isso. Ó, capitão morto, capitão. Sujeitará a isso. Os ventrílocos. Corrompem a mente de todos.
trago a vocês o único antídoto para isso. A verdade. Unidades, retomar atividades normais. O rebelde fugiu. Ei, tem alguém aí? Responda! Interessado em se juntar à milícia? Visite o centro de recrutamento local ainda hoje. Os candidatos devem...